Pessoal, vamos lá então, vamos começando aí. Enquanto que os demais eles vão entrando, né? Por enquanto não entrou quase ninguém. Vamos lá então. Seguindo aí a aula de hoje de manhã, nós estávamos falando sobre evolução. Deixa eu só ampliar aqui. Aí vocês de posse da apostila. Gente falou sobre esse experimento aqui que a gente comentou hoje de manhã sobre Louis Pasteur, processo que a gente chama de pasteurização, né? Que é um experimento bem contundente, bem legal. Só para a gente finalizar aqui, que eu comentei com vocês. Tá aqui, ó. Tá vendo legal aqui? Que ele deixou esse gargalo aqui, ó. Esse pescoço aqui de cisne, né? Então a sujeira que entrava pelo ar, ela era menos densa e não conseguia subir no pescocinho de vidro, tá vendo? Ela ficava acumulada nessa região de baixo. Como ela ficava acumulada nessa região de baixo, ela não chegava a contaminar o caldo. Então esse caldo aqui, ele ficava livre de contaminação. Ao contrário desse frascozinho aqui, ó, dá para você ver, ele desacoplou esse pescoço de cisne aqui, ó, pescoço de ganso ou de cisne, deixou o caldo aberto, exposto. Aí o ar contaminado com micro-organismos, ele acabava aqui entrando na abertura e aqui surgiu então o que nós chamamos aí de micróbios. Pode ser seres bacterianos, né? Seres fúngicos, fungos também, né? Até mesmo alguns protozoários, enfim. Normalmente seres unicelulares, sejam eles pró ou eucarióticos, tá? Então esse foi o Pasteur nas suas experimentações aí que permitiram o processo de consolidação daquilo que nós chamamos de biogênese. Então a partir de Pasteur você tem então essa situação aí de que essa condição de abiogênese, de geração espontânea, ela foi praticamente deixada de lado, e a partir daqui você tem então essa situação, tá? Que vida origina vida. Agora surgem novas hipóteses, que a gente vai mencionar aqui, sobre a origem da vida. Agora, você imaginando a Terra, a partir do momento que ela é formada, há 4,5 bilhões de anos atrás. Ah, então nós vamos ter então uma origem de vida na Terra. Então, em algum momento, você teve aqui o começo dos seres vivos. Quando que isso começou? Então, nós vimos que a Terra ela foi submetida a várias explosões encadeadas por meteoros que iam impactando aqui no planeta. Várias estrelas nas proximidades, à medida que elas iam explodindo, principalmente as supernovas, elas iam depositando elementos aqui na Terra, tá? Elementos químicos que ficavam aqui depositados. E muitos desses elementos químicos aqui depositados hoje são componentes vitais dos seres vivos. Tive a oportunidade de falar para vocês sobre a questão, nós chamamos aí do ferro, que hoje está presente inclusive até no nosso sangue. Não só o ferro, você tem o cálcio, você tem o fósforo, né, presente nos ossos. Então você tem vários componentes da tabela periódica que estão presentes conosco e que vieram provavelmente de outros planetas a partir de explosões. Então a Terra ela sofreu muito no começo até surgir as primeiras variedades de vida. Daí surgiram algumas hipóteses, tá, com relação ao surgimento de vida na Terra. Bom, quais foram essas hipóteses e quais eram os embasamentos dessas hipóteses com relação à vida na Terra? Uma das primeiras hipóteses que começaram a aventar, que hoje em dia se fala, mas que ela caiu muito em desuso, é essa hipótese aqui, ó, que chama-se hipótese cosmozoica.
ou também conhecida como panspermia, tá, cósmica. O que é essa hipótese? Essa hipótese é que as primeiras espécies vivas que chegaram ao nosso planeta seriam ETs unicelulares, digamos assim. Os primeiros seres vivos que povoaram a Terra vieram de outros planetas, eles já existiam em outros planetas, ainda muito simples, tipo na forma de bactéria, na forma de arqueia, vieram junto com os meteoros e, ao colidir com a Terra, eles conseguiram sobreviver aqui e começaram então a desenvolver a vida que hoje nós temos no planeta Terra. Qual que é o problema dessa hipótese? Nós temos um problema sério. Quando você tem um meteoro, quando esse meteoro ele entra em contato com a atmosfera terrestre, acontece um fenômeno legal. Qual que é o fenômeno legal que acontece? Vocês já viram esse fenômeno? Olha, você está vindo do espaço sideral, a mesma coisa quando, por exemplo, um foguete, ele está retornando para o planeta. Você está vindo do espaço sideral, aí você entra na atmosfera, aí você passa a ter oxigênio no ar. Então, o próprio atrito entre o foguete, tá, na presença de oxigênio, provoca ali aquele impacto e aquele incêndio natural, tá? Então, todo meteoro, quando ele entra na Terra, devido à presença de oxigênio na atmosfera, você tem então uma situação de fogo. Ele começa a queimar. Aí, o que que o pessoal que é contra essa hipótese da panspermia cósmica começou a alegar? Falou assim: ó, essa hipótese ela não tem lógica, porque se tivesse seres unicelulares nos meteoros, quando eles estivessem, então, passando, entrando na órbita terrestre, esses seres, eles teriam, então, supostamente sido queimados, tá? Por essa combustão espontânea que acontece quando qualquer meteoro ou qualquer objeto, ele entra para a atmosfera. Então, se houvesse vida nesses meteoros, igual esse pessoal aqui da hipótese cosmozoica ou panspermia cósmica, eles defendem, essa vida teria sido totalmente queimada ao entrar na Terra. Nossa, professor, então isso aí seria uma coisa muito óbvia. Isso seria algo extremamente óbvio. Então, essa hipótese, já de imediato, hoje em dia, ela é descartada, tá? Porque o próprio fogo, o próprio calor da entrada na atmosfera terrestre provocaria a morte se houvesse vida de seres vivos extraterrestres unicelulares. Esses seres, supostamente, eles teriam morrido com esse impacto, tá? Aí começa a surgir outras hipóteses que hoje são defendidas. Aí nós temos aqui dois nomes dentre essas hipóteses que mais são conhecidos na atualidade, principalmente no século XX. Nós temos o nome do Oparin, foi um grande cientista na década de 40, e depois, na década de 50, nós tivemos a possibilidade de testar aquilo que Oparin defendia. E quem testou aquilo que Oparin defendia foi um outro cientista, que até hoje ele é considerado um dos pais dessa questão aí do surgimento da vida no planeta Terra, que é conhecido como Stanley Miller. O que os dois propuseram de uma forma bem simples e bem objetiva? Eles propuseram algo muito simples. Eles disseram o seguinte: que é possível você, a partir de matéria inorgânica, é possível você produzir matéria orgânica, isso de forma espontânea. Aí você fala assim: Zé, mas matéria inorgânica é matéria mineral. Matéria mineral, a gente tem muito na Terra, tem muitos sais minerais no solo, como cálcio, como sódio, como lítio, tá? Como potássio, como rubídio, como frâncio, enfim. Você tem muitos sais, como o próprio ferro, você tem muitos metais, como o próprio chumbo, enfim. Esses estão presentes normalmente na própria crosta terrestre, no processo de intemperismo que leva à decomposição. Agora, como que nós conseguimos obter uma matéria orgânica que vai formar posteriormente até mesmo uma célula, ou posteriormente um agrupamento de células que leva à formação de tecidos?
como é que é possível você obter? Então, tanto o Oparin como o Stanley Miller, eles envolveram uma série de ideias provando que era possível você ter alguns gases presentes na atmosfera terrestre, e a partir desses gases presentes na atmosfera, você ia ter condições suficientes para formar moléculas orgânicas. Asa, então, quais seriam esses principais gases? Lembra que na semana passada a gente abordou com vocês a questão do aquecimento global? Nós falamos lá do gás metano, nós falamos do gás ozônio, O3, nós falamos para vocês do CO2 e das principais causas que levam ao aquecimento. Então, veja só, o que que eles propuseram? Tanto o Oparin quanto o Miller, só que o Oparin, ele ficou mais no campo da hipótese de propor alguma coisa. O Stanley Miller, ele foi além. Ele colocou em laboratório aquilo que o Oparin havia dito e conseguiu provar que, a partir desses gases aqui, ó, amônia, ó, metano, metano é o CH4, amônia e NH3, o gás hidrogênio e a água na forma de vapor, e uma pequena quantidade de oxigênio que existia na atmosfera primitiva, muito pequena, tá? A mistura desses gases, segundo eles, quando expostos em situação, por exemplo, de tempestades em que havia relâmpagos, raios, esses gases eles sofriam um processo de transformação e conseguiam então formar o que nós chamamos aqui dos primeiros seres orgânicos da Terra. As primeiras estruturas orgânicas. E essas primeiras estruturas orgânicas presentes no planeta, elas foram conhecidas como estruturas proteicas, já formando então a matéria orgânica, uma proteína, que ficou conhecido como coacervados. Esses coacervados, eles são os primeiros seres vivos, que supostamente seres vivos primitivos, que teriam iniciado o processo de colonização da Terra. E que teria surgido aqui mesmo na Terra, através de transformações bioquímicas. Então, essa hipótese da evolução química ou pré-biótica, ou seja, pré-vida, tá? Ela parte de gases inorgânicos que supostamente teriam formado estruturas orgânicas que teriam originado os primeiros seres vivos. Então, aqui, ó, para você enxergar. Ele deve ter aqui até as etapas do experimento. Olha só as etapas que ele coloca aqui, ó. Foi exatamente essas etapas que o Miller ele simulou em laboratório. Como você tem um desenho bem legal na sua apostila, você pode acompanhar, tá? Por esse desenho. Então, o que que acontece com a Terra primitiva? Essa Terra primitiva, devido às erupções vulcânicas que contribuíram para a formação do cobertor estufa, entre outros, essa terra ela tinha algumas características legais, porque aqui a lava vulcânica, ó, você tinha constantes vulcões aqui em erupção. Então, tecnicamente, imagina-se que essa terra fosse um planeta muito quente, tá? Muito quente mesmo. O que foi acontecendo com o passar do tempo? Você vai tendo, então, um determinado resfriamento, tá? Dessa terra primitiva, e com esse resfriamento, essa lava vulcânica, ela vai então esfriando e vai formando o que nós chamamos de solo, ou de crosta terrestre, tá? Então, quando ela vai formando essa crosta terrestre, você tem então grandes erosões, onde começam então a serem infiltrados aí os primeiros mares, tá? Aí você tem então a formação de mares, onde você tem aqui, ó, a ocupação da água. E com o aquecimento dessa água, você tem a evaporação da água. Essa água evaporada, ela vai subir na forma de vapor, vai formar as nuvens. Aí você começa a desenvolver um ciclo de vida de água, aliás, na Terra. Com a chuva, você vai repondo a água do mar que está sendo evaporada, tá? E além disso, você tem várias descargas elétricas aqui, ó, e mais ainda, a radiação ultravioleta que estariam vindo do Sol, elas contribuíram aqui, ó, para que você tivesse reações químicas suficientes na atmosfera terrestre, tá, para o surgimento das primeiras moléculas orgânicas, a partir do momento que essa água, esse gás metano, essa amônia, que é o NH3,
eles entram em contato, tá? E começam com essas descargas elétricas aqui, ó, a formar estruturas orgânicas. E essas estruturas orgânicas iniciais, tá? Elas seriam então os aminoácidos, por exemplo, seriam os açúcares ou carboidratos, seriam os ácidos nucleicos, que são os componentes do nosso DNA e nosso RNA, tá? E essas estruturas foram subindo e foram descendo na forma de precipitação, na forma de chuva, tá? Isso aqui nós estamos falando num processo, segundo a hipótese pré-biótica ou da evolução química da Terra primitiva, nós estamos falando aqui de processo que demandou aqui, ó, milhões e milhões de anos, tá? Até que nessas relações aí de compostos orgânicos, você teve aí a formação, tá, de um caldo que eles chamam de caldo primordial orgânico, a partir do qual teriam então se formado os primeiros seres vivos, que nada mais eram do que um aglomerado de água com proteína, tá? E esses seres vivos, eles começaram a ser chamados de coacervados. Ah, então a partir desses coacervados, que esses aglomerados de proteínas, você tem a formação dos primeiros seres vivos na Terra. Exatamente. Aí tem um detalhe interessante. O Miller, em torno aí de 1953, ele, a 1957, ele faz alguns experimentos em laboratório, onde ele mistura esses gases que, segundo a teoria de Oparin, eles simulavam a atmosfera primitiva. Então, com ele descarregando energia elétrica agora, usando energia elétrica como se fosse a energia de raios, ele consegue, então, produzir em laboratório, em ambiente controlado, ele consegue produzir moléculas orgânicas. Então, isso foi uma mudança estratégica com relação, às hipóteses sobre a origem da vida, porque aí disseram o seguinte: então, quer dizer que Oparin, provavelmente ele tinha razão, porque deve ter surgido realmente estruturas orgânicas misturadas com água, e essas estruturas orgânicas misturadas com água, elas teriam formado os primeiros seres vivos conhecidos como coacervados. Oh, nossa, Zé, então essa é a hipótese. Lembrando vocês que hipótese é um palpite sobre algo que tenha acontecido, tá? Aí a hipótese, ela pode ser ou não sustentada por uma teoria mais concisa. Mas nós estamos trabalhando aqui com hipótese de situações que ocorreram há milhões de anos atrás. Por isso que muitas vezes isso traz uma certa dificuldade para você estabelecer uma teoria concisa para comprovar essa hipótese. Mas Stanley Miller, ele pega os experimentos de Oparin e em laboratório ele consegue, através de gases inorgânicos, produzir gases orgânicos. E isso foi legal, tá? A partir do momento que ele consegue fazer isso. Bom, aí a pergunta é: e esses seres vivos? Será que hoje nós temos ainda alguma relação com alguns seres primitivos que, embora não tenham células, mas eles conseguem se multiplicar dentro de células? Aí talvez vocês, o primeiro ser que você vai pensar aí, sejam os vírus, né? Mas na verdade, além dos vírus, nós temos aqui, ó, aquele serzinho que não chega a ser nenhum vírus, que é uma partícula proteica, que é uma partícula que nós chamamos de partícula infecciosa, aquela que eu contei para vocês do macaquinho, que é sacrificado em rituais lá em alguns restaurantes lá na África, tá? Que é aquela doença que provoca o mal da vaca louca, que a gente chama, que eu mencionei para vocês em aula lá na escola, tá? Que é aquela doença que é conhecida como encefalopatite espongiforme bovina, encefalopatia. Então, o que que acontece com essa doença? Essa doença, você tem uma partícula que é mais simples do que um vírus. É uma partícula proteica que entra em contato com o sangue humano através da ingestão de carne bovina contaminada, e a partir do momento que ela entra em contato conosco, ela tem especial afinidade por neurônios e ela consegue ter um ciclo parecido com o ciclo de um vírus, que é um indivíduo acelular. Consegue crescer e se multiplicar dentro dos nossos neurônios, até levar à neurodegeneração. Pode falar, Zuma. A gente acabou de estudar uma teoria da
formação da vida da Terra. Só que tem. A gente não vai estudar como Deus criou o mundo, essas coisas, não? Eu vou mencionar aqui do design inteligente, tá? Que é a outra linha, que foi uma roupagem mais científica para o conceito do criacionismo do primeiro livro da Bíblia, que é o Gênesis, né? Aí eles estabeleceram uma roupagem científica. Eu vou mencionar para vocês aqui daqui a pouco essa questão aí do designer, ou seja, do grande arquiteto que tenha criado todas as coisas. É uma outra, aí você tem uma outra vertente, que é a vertente da religião, e a vertente da religião coberta com uma questão, digamos assim, científica também, que hoje é conhecido, que cai muitas vezes em Enem, que é a questão do designer inteligente. Tá? Já vou mencionar. Aguenta aí, Ana Luiz, já vou falar. Ó, então, esses seres vivos, os prions, já são seres que nós temos hoje que são extremamente simples. E esses seres existem e têm a capacidade de hospedar-se dentro, tá, da célula. Ah, mas eles são seres vivos? Não são? Eles são parasitas intracelulares obrigatórios? Aquilo que eu falei. Pela biologia clássica, não tem célula, não é considerado ser vivo. Mas, pela biologia moderna, se ele consegue reproduzir e se multiplicar, ele é considerado um tipo de ser vivo acelular. Então tem aquela divergência. Mas já ainda hoje nós temos seres bastante primitivos à base de proteínas que conseguem se desenvolver, se reproduzir, etc. tal. Os primeiros relatos que nós temos de seres na Terra, tá? Pelo menos com relação aos fósseis, nós temos relatos aí de seres que teriam mais ou menos 3,5 milhões de anos, segundo os dados da ciência, tá? Esses indivíduos eles ficaram fossilizados a partir do momento que os ossos deles foram cobertos por camadas sedimentares, basicamente aí de rochas, tá? Então isso são hipóteses. Não quer dizer que a gente está vendo aqui sistemas verdadeiros. Eu já vou até aproveitar, vou mencionar aqui, vou ver se aqui tem na. Deixa eu só ver se tem aqui o design inteligente na apostila de vocês. Se não tiver, eu vou até mencionar para vocês. Eu acho que não tem. Vou aproveitar aqui, ó, que a Ana Luísa perguntou. No nono ano não tem, mas a gente vai ver isso até no terceiro ano depois, quando a gente vai ter uma aula mais complexa, em se tratando de Enem. Aqui parece que não tem mesmo, não. O que que é o design inteligente? Aproveitando a pergunta da Ana Luísa, durante muito tempo, a religião, ela discute com relação à ciência, com relação a essa questão da origem da vida. Aí você tem duas vertentes muito fortes na religião. Aí qual seria a vertente? Primeira vertente, a vertente da criação. Então, na vertente da criação, a maior parte das religiões, pelo menos religiões cristãs, religiões judaicas, eles defendem, tá? E a própria religião muçulmana, tem todas elas a mesma vertente, eles defendem que a vida, ela originou a partir da criação direta de um ser supremo, de uma divindade, que é um Deus todo-poderoso, que é o Deus todo-poderoso. Então, como é que teria surgido a vida? Então, a vida teria surgido, isso aí está de acordo com também com a ciência, a vida teria surgido no mar, como os relatos dos 6 dias da criação no livro de Gênesis, na Bíblia. E no sexto dia, Deus, após criar vários animais, só que aí a criação, ela não envolve evolução. Por quê? Porque, por exemplo, Deus, ele não criou nessa teoria, tá? Deus, ele não criou uma bactéria que evoluiu e atingiu um ser multicelular. Aí, nessa condição da religião, a defesa é o seguinte, que Deus criou bactérias, Deus criou protozoários, Deus criou plantas, Deus criou animais, Deus criou um homem. Então, nós somos produtos da criação direta de um ser supremo inteligente, que é Deus. Então, isso é a criação. E, no nosso caso, nesse caso, nós não teríamos originado, por exemplo, da evolução de macacos. Não. Deus, ele teria criado diretamente o homem, tá?
E a partir, segundo o relato do Gênesis, a partir de uma parte do homem, que a palavra no hebraico para costela, eles falam que a mulher foi feita da costela do homem. Deus fez com que o homem dormisse, tirou a sua costela e dela fez a mulher. Essa palavra para costela no hebraico é a mesma palavra utilizada na língua suméria para vida. Então, ou seja, a mulher ela foi feita junto com o homem, ela foi extraída da vida do homem. Então, existe uma condição de interdependência para mostrar a dependência recíproca entre o homem e a mulher aos olhos de Deus. Só que, por ser essa uma condição religiosa que envolve fé, muitas vezes, nesse quesito, a ciência questionou e a ciência começou a defender o evolucionismo. Aí parte da religião, ou parte de cientistas que creem na criação direta de Deus, eles começaram a defender uma teoria mais científica para a criação. E qual seria essa teoria mais científica para a criação? A teoria mais científica para a criação é a teoria que a gente chama de designer inteligente, tá? Ou que vem do criacionismo fixista. O que que é isso, Zé? Designer inteligente. Esse pessoal, cientistas mesmo, não são leigos, não, tá? Eles defendem que se houve tudo isso, se houve Big Bang, se houve um processo de evolução natural dos eventos, tudo isso foi orquestrado por um designer que projetou todas as coisas. E esse designer que projetou todas as coisas é Deus, tá? Então, assim, eles não questionam o aspecto, muitas vezes, científico. Eles só dizem que, enquanto que na teoria da evolução, a maior parte daqueles que são evolucionistas, acadêmicos, eles são ateus. Por quê? Porque eles acreditam, que a evolução foi obra do acaso, que o surgimento, da questão das moléculas orgânicas, tudo isso foi obra do acaso, que foi evoluindo de uma bactéria para uma ameba, de uma ameba até chegar no estágio que nós temos hoje. O designer inteligente, ele acredita que pode ter acontecido uma série de fatores, mas que todos esses fatores que envolvem a origem da vida, ele está focado num criador, num designer que é Deus. Aí ele cita aquele exemplo que eu já mencionei para vocês, o exemplo do relógio, tá? Aquele exemplo é o exemplo do designer inteligente. Eles falam assim: bom, se um relógio ele precisa ser montado por alguém, as peças ali para ele funcionar, então quanto mais a complexidade dos seres humanos, etc., tal, para chegar no nível que chegou, tá? Eles citam muito essa questão. E outra coisa que é interessante também: em 1986, a NASA ela aprofundou muito com relação à origem do tecido humano, de qual matéria que era formada o nosso tecido, o nosso tegumento, a nossa carne, né? E cientistas da NASA, e não envolvia religião, foi apenas um experimento, eles chegaram à conclusão, que hoje sabe-se que essa realmente é a conclusão, que o tecido orgânico humano, a matéria-prima que originou esse tecido orgânico humano é a argila. Então vem, então, da areia, é a matéria inorgânica. Aí, quando eles chegaram a essa conclusão, eles tomaram um nó. Porque se é areia, se é argila, argila vem do solo, vem da terra. Aí, por que que foi o nó nesse caso? Que deu muita força na época para essa teoria do criacionismo através do design inteligente. O relato da criação na Bíblia fala que o homem, ele foi feito da terra. Que Deus criou o homem a partir do pó da terra. Então, a ciência descobre em 1986 que a matéria inorgânica que leva à formação do tecido orgânico é a argila. Então, para muitos na época, foi uma forma da ciência comprovar aquilo que estava relatado na Bíblia
sobre a criação. Mas enfim, você tem vertentes diferentes. Nós aqui nós temos o cuidado de apresentar para vocês as vertentes científicas, as vertentes quando necessário, quando mencionado. A gente vai ver muito isso no terceiro ano. As vertentes também que vai citar o criacionismo, porque isso cai também no Enem, as vertentes do design. Mas aí a questão de posicionamento, aí você fala, você tem o seu posicionamento, eu tenho o meu, mas o meu posicionamento nesse caso não importa. Importa que eu tenho que dar aula para vocês e tenho que apresentar aquilo que a ciência propõe, aquilo que muitas vezes, nesse caso, aquilo que a religião propõe também, tá? Agora, Zé, eu vou acreditar nisso, vou acreditar naquilo, aí é com você, tá? Eu não vou entrar no mérito daquilo que você vai acreditar ou vou, né, estabelecer aqui. A gente sempre vai trazer para vocês, tentar colocar uma situação de dúvida exatamente para gerar uma espécie de uma comunicação, né? Então, para você pensar mesmo, tem esse tipo de... O evolucionismo, ele tem uma sequência lógica de eventos? Tem uma sequência lógica de eventos. O criacionismo também, ele segue uma sequência lógica de eventos? Também tem. Ah, mas o evolucionismo, ele não crê em Deus? O evolucionismo, ele não crê, na maioria das vezes, no Criador. Só que ele fez da própria ciência um Deus. Ele crê na ciência como se a ciência fosse também uma divindade. Então, quando a gente vai no extremo dos dois lados, a gente vê extremismos nos dois lados. Por isso que é interessante a gente ter um pensamento equilibrado quando a gente julga esses fatores. Quem que chamou aí? Pode falar. Zé, então tecnicamente a ciência provou que Deus existe. Porque se ela conseguiu perceber que o tecido vem da argila e na Bíblia fala que Deus criou o homem a partir do pó, então qual é a dúvida ainda que resta? Eu vou até estender essa colocação sua, não só com relação a essa questão que você acabou de dizer, a questão do tecido, etc. Tal. A maior dificuldade da ciência. Isso eu estou falando da perspectiva da física, da química quântica, tudo. Essa é a maior dificuldade. Porque isso é uma situação assim, que você pode levantar a questão, falar assim, ah, Deus não existe. Agora, você provar a não existência de Deus é mais difícil do que você crer na existência dele. Isso é um dos grandes paradigmas hoje do campo, inclusive da filosofia, tá? É assim, a gente entende o direito que as pessoas têm de não acreditar também. É um direito. Ah, eu quero ser ateu. A pessoa tem esse direito e tem que ser respeitado por isso, porque ela tem essa liberdade. Agora, é mais difícil a pessoa provar a não existência de Deus do que ela provar a existência de Deus. Entende? Essa é a grande questão. Zé, a ciência, no caso, muitas vezes ela se contradiz sozinha, porque a ciência mesmo, a gente estudou com a Lenise, não sei em que ano, mas a gente estudou com a Lenise que a ciência provou que uma matéria que não tem vida é impossível de gerar uma matéria que tem vida. Então, se antes de tudo, de acordo com a ciência, nada tinha vida, como é que gerou uma coisa que tinha vida? Então, aí tem um detalhe, vou explicar para vocês. Stanley Miller, ele provou que a partir de matéria inanimada, gases inorgânicos, é possível você fazer a matéria-prima para a vida, que é a matéria orgânica. Só que o que ele provou foi que uma mente inteligente, que era a mente dele, Stanley Miller, ele desenvolveu uma hipótese de a partir de matéria inorgânica ele formaria matéria orgânica. Mas para ele formar essa matéria orgânica a partir de matéria inorgânica, ele precisou de uma mente inteligente para pensar sobre isso. Ele não provou que a matéria inorgânica ela é produto do acaso, que quando ela forma matéria orgânica, tá? Ele não provou que isso foi obra do acaso. Pelo contrário, olhando aí pelo aquilo que ele provou que sempre quando uma mente inteligente está pensando algo, ela pode transformar coisas. Então, aí mesmo nessa teoria, sendo uma teoria evolucionista, ele, dependendo da ótica que ela é abordada, você tem uma consolidação de que ele prova que havia um designer inteligente que orquestrou essa condução
da matéria inorgânica para matéria orgânica, certo? Pois é, Mas tem uma coisa. aí tem um detalhe. Vamos estabelecer aqui, né? Vocês sabem que eu sou da ala da religião, inclusive, mas sou da ala da ciência. Eu tenho uma mistura das duas coisas. Em nenhum momento eu vou sonegar nenhuma informação científica para vocês. Nós vamos estudar, tá, todos os detalhes de todas as hipóteses científicas, inclusive. E não vamos aqui também falar, ó, isso é um absurdo. A gente vai ver a questão, por exemplo, da similaridade do homem com o macaco, o DNA do homem com o macaco. Por exemplo, hoje, o segundo cientista no genoma humano, no mundo, o segundo, ele é um religioso, ele é da igreja luterana, se não me engano. Ele tem um livro que chama A Linguagem de Deus. E nesse livro dele, ele crê na teoria da evolução, ele crê que Deus, ele defende esse, que Deus, o designer inteligente, utilizou-se da teoria da evolução para orquestrar todos os eventos de vida que estejam presentes na Terra ou, quiçá, no universo. Tá? Então, assim, eu acho isso tranquilo, assim, né? Eu acho que a gente não precisa ser terraplanista, voltar lá para a Idade Média e crer nos absurdos que muitas vezes eram impostos. Tá? E hoje nós temos muito terraplanista. A ciência, ela sempre tem que ser. Como é que fala? Ela tem que ser. Ela tem que ser colocada em prática e tem que ser enaltecida, mas eu não vejo nenhum conflito entre religião e ciência hoje. A religião tem o campo dela, a ciência tem o campo dela, e ambos são importantes para o bem-estar da humanidade, tá? Desde que um respeite a outro. Eu acho que isso está sendo conduzido de uma forma bem tranquila entre religião e ciência na atualidade. Inclusive, a própria religião, ela defende unhas e dentes. Por exemplo, a ciência com relação à vacina, com relação ao processo de imunização, os próprios religiosos, pelo menos aqueles que têm um pouquinho de bom senso, né, eles vão defender essas questões em épocas de pandemia ou algo do gênero. Então não há conflito. Há ideias diferentes. Agora, se eu vou questionar ou eu vou colocar contra uma ideia, a primeira coisa que eu tenho que saber, eu tenho que entender o que que aquela pessoa pensa. Ou qual que é aquela ideia sobre aquele assunto, para eu levantar argumentos. Agora, não adianta eu cegamente falar assim, ó, ah, eu acho isso ignorância, eu não creio nisso. Não. Então você tem que ter argumentação. Ah, eu acredito em Deus por isso, ou eu não acredito em Deus por isso. São argumentos, tá? Eu acredito na ciência por isso. Agora, eu acredito que Deus, ele ilumina a ciência em prol da humanidade. Beleza. Então você pode acreditar nas duas coisas. Deus trabalhando com sinergismo com a própria ciência. Uma coisa não exclui a outra, né? Então é tranquilo. Então vamos lá. O que é a hipótese heterotrófica? Na hipótese heterotrófica, nós temos aqui um detalhe bastante legal. O que a hipótese heterotrófica diz? Ela diz que primeiro, quem habitou a Terra foram seres bastante primitivos e bastante simples, que não tinha sequer a capacidade de realizar o processo de respiração celular, tá? Nossa, eles não conseguiam nem utilizar o oxigênio, não tinha quase nada de oxigênio. Então eles não tinham capacidade de usar o oxigênio, porque não tinha quase nada. Então esses seres realizavam um processo que nós chamamos de fermentação. Nossa, Zé, então eles realizavam a fermentação? Sim, eles realizavam a fermentação. O que é a fermentação? Respiração sem oxigênio. Ah, quando vocês devem lembrar aí da Lenise falar para vocês da cãibra muscular. Quando você está realizando uma atividade física muito intensa, o que que acontece quando você está realizando atividade física? Às vezes a tua célula muscular, a demanda por oxigênio é muito grande e a quantidade de oxigênio que está sendo transportado para o sangue até aquele tecido muscular, ela não é suficiente. Aí, ó, não chega o oxigênio suficiente, a célula começa a quebrar a glicose na ausência de oxigênio. Aí você produz ali por fermentação, você produz uma toxina, que você vai lembrar da Lenise provavelmente agora, o ácido lático, que é o mesmo componente que você tem lá no leite azedo.
essa toxina, quando ela acumula no músculo, ela dá o quê? Uma dor forte, que nós chamamos de cãibra. No nosso próprio organismo, nós temos processo de fermentação. E acredita-se que o primeiro metabolismo mais simples dos primeiros seres vivos que habitaram a Terra, segundo a hipótese heterotrófica, ou seja, heterotróficas são indivíduos que precisam de outros indivíduos para alimentar essa matéria orgânica. Então, a vida surgiu de seres mais simples e evoluiu para seres mais complexos. Então, os primeiros seres vivos realizavam fermentação, e ao realizar, por exemplo, a fermentação alcoólica, eles liberavam no ar atmosférico CO2. Ah, e esse CO2, começou a ser utilizado pelas cianobactérias para eles realizar o processo de fotossíntese. Aí sim. Então, ó, começou com seres extremamente primitivos que evoluíram para seres, por exemplo, bactérias, cianobactérias com clorofila interna, que conseguiam realizar a fotossíntese e produzir açúcar, glicose. Ah, produzia glicose e liberava oxigênio. Sim, aí começou a liberar oxigênio, essas bactérias no ar. Aí começou então o período em que você começa a ter oxigênio no ar, que até então você tinha baixíssimas concentrações, tá? Aí começa a surgir o processo na mitocôndria da respiração aeróbia. Aí a célula, os indivíduos unicelulares, começam a utilizar o oxigênio, tá, do ar para a respiração. Essa é uma das hipóteses, que a vida teria originado a partir de seres mais simples, que teriam evoluído para seres mais complexos, realizando fotossíntese e respiração celular. Essa hipótese nós chamamos de hipótese heterotrófica, tá? Agora, outra hipótese é a hipótese autotrófica. Qual que seria a hipótese? É que a vida evoluiu dos seres mais complexos para os seres mais simples. Como que aconteceu isso, Zé? Dá uma olhadinha aqui, ó. Aí, ó, o grande erro que você tem aqui, ó, na hipótese autotrófica, aí o pessoal fala assim, Zé, mas os seres vivos, então, eles partiram de indivíduos que realizavam fotossíntese? Não. Nós temos dois processos de metabolismo que permite aos seres produzir o seu próprio alimento. Um é a fotossíntese e o outro é a quimiossíntese. Nessa hipótese, algumas arqueias, aquelas que são, que estão ali, que faziam parte do grupo Monera antigamente, junto com as bactérias, que hoje a gente sabe que é seres totalmente diferentes, algumas arqueias teriam surgido no início, tá, do mar primitivo, e essas arqueias, elas tinham uma característica legal. Elas conseguiam oxidar rochas marinhas, e nessa oxidação de rochas marinhas, elas conseguiam produzir carboidrato para a sua própria sobrevivência. Esse processo, que elas usavam energia química e não energia da luz, é o processo que nós chamamos de quimiossíntese. Então, na hipótese que surgiram seres mais complexos, ou seja, seres que conseguiam fabricar seu próprio alimento, é a hipótese que diz que a quimiossíntese foi o primeiro metabolismo dos seres vivos, na hipótese autotrófica. Aí, com a quimiossíntese, você fabricava matéria orgânica. Depois, você começa a ter processos de fermentação, porque ainda não havia oxigênio suficiente para a respiração celular. Aí, a mesma coisa que nós vimos no anterior. Com a fermentação, você tem a liberação de CO2 para o ar. Com a liberação do CO2, você tem a fotossíntese para algumas bactérias. E com a fotossíntese, você tem a liberação, tá? Do oxigênio. E você tem a liberação de açúcar que passa a ser utilizado pela célula, tá, animal e vegetal no processo da respiração celular. Então, o que que muda na hipótese heterotrófica para a hipótese autotrófica? Muda apenas a sequência dos eventos. Na hipótese heterotrófica, do mais simples para o mais complexo. Então, começa a fermentação, fotossíntese, depois respiração. Na hipótese autotrófica, é do mais complexo. Seres mais complexos teriam surgido, células mais complexas para células mais primitivas. Aí você teria quimiossíntese, fermentação, fotossíntese, até você ter a respiração celular. Então é pouca diferença, tá? Então vamos parando aqui
E só deixa eu fazer um comentário nos últimos 5 minutos aqui, com relação às provas que nós vamos ter aí ao longo dessas semanas, tá? Hoje cedo eu falei, eu creio que muitos de vocês estavam acompanhando a aula online, apesar dos problemas que acontecem muitas vezes, né? Tem hora que cai, tem hora que você vê que quando você tem uma internet que não dá, que não oscila, que em casa, por exemplo, tem uma internet muito boa que não tem problema. A gente consegue dar aula normal, eu vou ouvir vocês, vocês me ouvem normalmente, não tem oscilação, não tem queda. Agora, lá na escola, às vezes, tem o problema que são muitos professores conectados, né, simultaneamente. A gente depende muito da internet ali, sendo que às vezes tem 5 notebooks ligados ali, é complicado realmente, tá? Então, assim, com relação àqueles exercícios que eu passei para vocês, provavelmente não vai, esses exercícios que vocês estão que entregar na sexta-feira. Amanhã eu vira pediu para eu marcar um plantão com vocês. O horário que eu tenho para amanhã é 1h30, tá? Então a gente vai, tem aula amanhã até 12h20. A gente sai, depois almoça e 1h30 a gente tem um plantão de física. E parece que tem alguns, Ana Luísa levantou a mão aí. Então, ó, tem alguns que estão com dificuldade para fazer alguns exercícios, tá? Pode falar, Ana Luísa. Só para confirmar, os exercícios de física são para sexta-feira? Vocês vão resolver aqueles exercícios até na sexta-feira. Vamos entregar até sexta-feira, final da tarde. Entregar no e-mail. Eu passei lá para vocês no, como é que fala, no WhatsApp de vocês. Eu passei algumas sugestões de aplicativo, tá? Que você pode usar. O que que você vai fazer? Você vai fazer os exercícios manuscritos, tá? Aí você, quando você faz exercício manuscrito, aí tem um detalhe legal, né? Você vai tirar uma foto de todas as folhas do caderno seu e depois você pode, com aquelas fotos, você pode criar um documento. Você não precisa tirar foto, você pode escanear, que fica mais fácil, tá? Eu passei alguns scanners para vocês lá, fica mais fácil para você enviar no e-mail depois. Você escaneia as folhas e depois você coloca. Ah, lá, deu, sei lá, Zé, a resolução dos exercícios. Só quero a resolução, não precisa colocar a lista de exercícios de novo, não. Aí você vai escanear a resolução, exercício 1, exercício 2, todos eles. Escaneiam a resolução, tá? Aí você vai criar, você coloca criar PDF, você vai criar um único PDF, um único documento. Aí você vai pegar o seu e-mail institucional, aí da escola, você vai enviar naquele e-mail que eu deixei para vocês. Cada aluno, vou receber o nome do aluno pelo e-mail institucional, tá? Vocês vão me enviar, eu vou receber seu nome e a resolução do exercício. Outra coisa. Ah, Zé, como é que funciona? Como vocês têm até sexta-feira, final da tarde, para você resolver os exercícios, que é uma espécie de uma prova até sexta, vamos dizer assim. Como vocês têm até sexta-feira, vocês têm tempo para pesquisar cada exercício e para me entregar. Estou dando um tempo. Não estou dando uma prova que você. Prova minha, vocês vão ter no máximo 1h30, 2 horas para vocês fazerem, tá? As nossas provas. No máximo 12 questões e nesse período. Estou dando um tempo mais extensivo, vocês têm como pesquisar, tá? Amanhã eu tiro algumas dúvidas de vocês no plantão. Amanhã nós temos 2 aulas de física de manhã, em seguida nós temos uma terceira aula, que é o plantão. Então, o que que vai acontecer? Quando você tem bastante tempo para pesquisar e para resolver os exercícios, tá? Aí nós cobramos assim, ó. Se você errar 2 exercícios, você automaticamente anula uma questão certa sua. Por que que eu faço isso? Porque, na verdade, você acaba errando 3. Por que que eu faço isso? Porque o aluno, ele pega e conta lá, fala, ah, eu pesquisei aqui, sei lá, são 15 exercícios, vai dar para eu acertar 10. Ah, vou fazer aqui o mínimo dos 10. Não. Se você pensar assim, você zera os demais, tá? Então, qual que é o objetivo de você acertar, errar duas, perder, acaba errando uma certa? O objetivo é você não errar nenhuma. É você pesquisar todos os exercícios, como é uma espécie de trabalho, você me entregar o um negócio correto, tá? Não é uma prova, é um trabalho. Ah, vai ter um ou outro que eu vou ter mais dificuldade. Não tem problema. Pesquisa, pergunte, não tem problema. A gente está à disposição para responder, certo? Tem problema, ah, não estou entendendo o que está pedindo aqui. Pode perguntar, não tem problema nenhum. Dá uma olhada de hoje para amanhã, amanhã na hora do plantão, pergunte. A gente vai voltar a falar sobre isso, tá? E outra coisinha para eu finalizar aqui com vocês. Prova de vocês.
Estou querendo deixar todas as provas de vocês na terça tarde, tá? E serão provas online. Ah, Zé, então nós vamos fazer provas online? Sim, vocês farão provas online. Porque não tem outra forma. Tá proibido de passar a prova na sala de aula, por exemplo, mão a mão, levar para casa para corrigir, ter contato e depois devolver para o aluno. Não, tá proibido isso, tá? Um dos decretos municipais proíbe esse tipo. Então, o Ivan já colocou para a gente que a prova vai ter que ser, a princípio, tá? Vai ter que ser somente através, da mesma forma que acontecia o ano passado. Pode ser pelo Forms, pode ser de outras formas, nós podemos também desenvolver outras formas de avaliação. Dependendo como vocês forem nesse exercício de física, de sexta-feira, eu posso até considerar valendo 8 pontos, eu posso até considerar uma prova mensal de vocês esse exercício. Se forem bem no exercício. Se não, vai valer uns 5 pontos ou 4 pontos só, tá? Aí faz tudo, porque de repente para você, se você tem a condição de pesquisar, entregar tudo direitinho e tirar os 8 pontos, é melhor você exclui a prova mensal de física, aí você faz só uma prova, que é a prova bimestral, valendo 12 pontos, entendeu? Já química a gente já tem uma boa quantidade de matéria. Eu vou marcar com vocês na próxima terça, que eu marquei em sala hoje. Terça-feira que vem, 2 horas da tarde, fica marcado então a nossa prova. Mas só que a prova, Zé. para vocês, não vai ser esse negócio, não vou dar prova para vocês das 2 às 10, não. Isso vai acontecer até dar até mais de um dia, quando é um tipo de um trabalho para vocês fazerem, tá? Agora, quando é prova, a gente vai ter o Então, não início é melhor e o fim. fazer um horário mais tarde? Pode ser Porque mais acho que tarde, não tem 2 horas problema. muito. Pode ser às 4, com relação ao horário, não tem problema. Pode ser às 2 ou pode ser às 16 horas. Não tem problema, não. Se for às 16, das 16 às 18. Nós vamos ter o começo e o fim. Entendeu? Então, aí não tem erro. Pode ser às 16, pode ser, mas não tem problema. Não. Eu sei que às vezes vocês têm outras coisas para fazer no dia, etc. Tal. Não tem problema, não. Com relação ao horário, é bem flexível. Desde que tenha um horário para iniciar, todos iniciarem, e um horário para terminar. Então, na terça-feira, a gente vai ter a nossa primeira prova. Provavelmente, aí já é uma prova através do Google Forms. Tá? E, ó, Zé, chegar na hora, vai dar tempo de eu pesquisar as respostas? Bom, não sei, aí vai da tua consciência. Agora, não tem jeito de eu controlar se você vai pesquisar ou não as respostas. Mas eu te garanto que 2 horas, se você não estudar a matéria, você não dá conta de resolver as questões em 2 horas. Pesquisar e resolver as questões. Não dá conta. Você tem que estudar a matéria, tem que saber a matéria. Aí, mesmo que você for pesquisar alguma coisa, etc. tal, beleza. Você vai usar teu Google aí, né? Não tem jeito de eu impedir que você faça isso, eu não sou nenhum, né? Falar assim, o Zé vai acreditar que ninguém vai pesquisar, que eles não vão vai passar pelo WhatsApp um pelo outro para saber a resposta que marcou. Outra coisa, prova minha, não adianta você marcar só alternativa. Falei hoje de manhã presencial, estou falando aqui para vocês agora. Depois temos 15 aqui agora só, tem muita gente que está faltando. Prova minha, toda prova minha, questão embaixo é de marcar alternativa. Prova de química. Ah, Zé, eu marquei a letra B. Você vai ter uma linhazinha no form embaixo para você justificar o porquê. Não adianta. Ah, Zé, eu pesquisei na internet aqui, eu achei que a resolução dessa questão aí, alternativa é letra A. Beleza. Você tem duas opções. Se a alternativa é letra A, alternativa B, C, D e E, você tem que justificar no que ela está errada. E uma segunda opção é você justificar a alternativa certa, por que que ela está certa. Não adianta prova minha de marcar, embora vocês vão se deparar com muitas questões abertas também na prova. Não adianta você achar que você vai só marcar a alternativa, vai letra A, Zé. Aí a minha colega marcou letra A. Não, eu quero ver a justificativa, se cada justificativa é feita com as próprias palavras do aluno. Tá? Aí eu copiei da colega, não vai ter isso. Grau de dificuldade nas primeiras provas? Nenhum grau. Tranquilo. Prometo para vocês que as primeiras provas, estou dando esse benefício para vocês aí, ó, do trabalho. Se forem bem, você elimina a prova de física mensal, que seria essa prova que vocês fizeram aí, que era a prova da. Como é que chama lá? Vocês fizeram do SAS lá? A prova que vocês fizeram agora do SAS? Avaliação diagnóstica, né? Então, essa Diagnóstica. seria o equivalente à avaliação diagnóstica. Nunca fiz isso. Pode perguntar para os alunos do ano passado.
vou quebrar o galho de vocês nesse quesito. Se entregar tudo bonitinho, tirando tudo lá, 8 ou próximo de 8, sexta-feira, nós não temos prova mensal de física. Fica esse trabalho para vocês no lugar da prova mensal. Entregar todos os exercícios, sem nenhuma exceção. Combinado assim? E na terça-feira, prova de química. Na outra terça, prova de biologia. Se não precisar fazer a prova de física. Tá? Eu acho que é melhor vocês fazerem um negócio bonitinho para não precisar de fazer a primeira de física. Beleza, então? Amanhã, então, nós temos as duas últimas aulas normais de física. E à noite, 1h30. À noite, ó. À tarde, 1h30. A gente vai ter o plantão, porque 12h20, amanhã é dia de plantão. Meu tem plantão depois no segundo ano e tem plantão no terceiro ano, tá? Amanhã é meu dia de plantão. Só tem esse horário, 1h30 mesmo, que eu posso. Pode falar quem perguntou aí? Gabriele, pode falar. Eu quero saber se você escrever a justificativa nos exercícios ou se só a conta já... Ah, quando é física, ou quando é exercício de cálculo, a justificativa é a própria resolução do cálculo, tá? Então, quando é cálculo, a justificativa é a resolução do cálculo. Então, vocês vão fazer lá de física, se tiver alguma questão teórica, você justifica a questão teórica. Agora, se for questões de exercício, que a maioria que eu passei para vocês lá, quase, se não todas, são questões de exercício, ali só tem enunciado grande. Mas o que é aquilo ali? Transformação de temperaturas. Aquilo que nós treinamos, e amanhã eu vou terminar aquela lista com vocês, que eu estava fazendo semana passada. Vou terminar amanhã. É só transformação de temperatura, tranquilo. Então, o que você vai ter que me passar? Ó, exercício deu alternativa A, resolução embaixo. Sem a resolução, nem olho. Ah, mas eu marquei a resolução. Você vai dar metade da questão, Zé? Não dou metade, não. Você marcou, aliás, você marcou alternativa? Não dou, não. Se não tiver resolução, é para mim, copiou de outro, ou pesquisou, só tem... Tem que ter resolução. Pode falar, Ana Luísa. Zé, aquela lista que você estava fazendo na sala com a gente, ela não vale ponto. Quatro exercícios daquela lista. Hã? Não, não. Aquilo lá não vale nada, não. Aquilo lá eu estou fazendo com vocês para treinar junto com vocês, entendeu? Ah, de semana passada, né? Isso. Aquela lista, o objetivo dela era dar respaldo para vocês fazer essa de sexta. Por isso que nós vamos fazer. Falta mais. Eu fiz 10, né? Acho que fiz 10 exercícios. Faltam 4, se não me engano. Aí faltam 4, 3 ou 4. 4 exercícios, amanhã eu finalizo elas. Os exercícios. Porque aí nós treinamos 14 exercícios antes. Vocês treinaram comigo. Para depois vocês fazerem a lista de sexta. Beleza? Então fica combinado com vocês, então. Mais alguma pergunta? Mais alguma dúvida? Não precisa ter medo, não, viu? Às vezes a gente faz brincadeira com vocês, fala lá. Não é para dar medo, não. Tem toda a situação. E outra coisa. Zé, eu estou desesperado já, eu vou perder, não sei. Na pior das hipóteses, você tem um negócio chamado, não é para você deixar, não, que vai ser outro tranco que vocês vão levar comigo, esse negócio aí. Na pior das hipóteses, vocês têm um negócio chamado nova oportunidade. Ah, Zé, eu tenho condição de recuperar na nova oportunidade? Tem. Nova oportunidade minha vale 18 pontos, nem um centavo, nem um ponto a mais. 17,5, 18 pontos. O máximo que você pode recuperar é a média. 17,5 ou 18, tá? Não dou 20, não dou 21, não dou 21. O máximo, 18 pontos na nova oportunidade. O que que acontece? O que eu brigo muito com vocês sobre isso. Tirem nota nas provas mensais, que são muito mais fáceis que a NO. A NO é a matéria do bimestre inteiro. Então, às vezes, vocês estão acostumados a fazer NO, falar assim, o professor alivia na NO para o aluno recuperar. No meu caso, você pode esquecer isso aí. Você vai ter condição de acertar a NO, vai ter condição de ir bem na NO, mas a NO, no meu caso, ela é muito mais difícil do que as provas mensais que vocês fazem e as provas bimestrais, além de que ela contém toda a matéria do bimestre. Vai complicar muito a vida se depender, mas mesmo assim você tem uma chance de conseguir média, conseguir os 18 pontos. Ah, por que você não considera NO 25? Porque o aluno que rala, faz tudo no bimestre, faz tudo bonitinho, ele vai, às vezes, vai com 25 comigo. Você vai pegar vários alunos do ano passado que passaram com 100 em física. Não é impossível, não. Passaram por mérito, tá? Passou com 95, passou com 100 em física, química e biologia. Que estudou, que fez a parte deles, tá? Não tem assim, não tem o prazer que o aluno vá amar comigo, não. Pelo contrário, fico muito chateado quando o aluno vai mal, tá?
E não tem uma questão que vocês foram fazer, que ah, isso é coisa que o Zé não deu, que não tem nem noção do que. Não, não sou esse tipo de dor. Sou louco, mas não chego a tanta insanidade assim, não, tá? Então pode ficar cegado, tranquilo, façam a lista de vocês, que tudo vai dar certo, aquele que acompanha, tudo não vai ter nenhum problema. E vocês, eu já peguei já o histórico de vocês, com os professores de vocês do oitavo ano, vocês têm um respaldo, vocês é uma sala, eu sei que vocês é uma sala forte, uma sala boa, mas já deu para ver que vocês são salas que, uma sala participativa, que participam bastante, pergunta, etc, tal, já deu para ver isso, então tá tranquilo. Pode ficar sossegado, não precisa ficar com nervoso, ficar com medo, não, que não tem nada demais na minha prova. Eu vou dar a prova fácil, a primeira, pelo menos. Prometo que a mensal vai ser uma prova fácil, pode ficar sossegado. Beleza, então? Então amanhã eu encontro com vocês. Pois eu disponibilizo aqui para vocês o link. Tchau, tchau. Tchau, pessoal. Precisa por